subiu ao palanque com a sua esposa. Inadmissível. Tem uma coisa muito errada acontecendo no Brasil. Como é que faz um evento pra mim, uma marcha pra mim, que não leva a minha mensagem? Nós não sabemos o que aconteceu, senhor. 2000 anos construindo um nome, uma marca, um conceito de paz, de união, de amor. Pra o quê? Pra fazer um evento pra mim. E esse evento pede o quê? Arma, diminuição da maioridade penal, pena de morte. Eu fui condenado à pena de morte. Eu não sei o que está acontecendo. Nós estamos trabalhando duro a todo momento para levar a mensagem da graça do senhor a todo o planeta, a todo mundo. Tá tendo ruído nessa mensagem. Alguma coisa aconteceu. Será que nós podemos mudar a nossa estratégia de divulgação? É que tá um dilúvio. Tem coisa... Uma praga. É bom. Aí sim, eles vão ver o tamanho da sua indignação. Isso aí é muito Velho Testamento, meu querido. Jesus, nosso objetivo sempre foi transmitir a mensagem de paz, caridade, igualdade que o senhor pregou. E amor. 2000 anos eu consegui. Construindo uma imagem, agora vocês me... Eu tô sendo associado com o quê? A violência. Uma certeza nós temos. Não fomos nós que espalhamos essa mensagem de violência. Não, então a gente tem que fazer a pergunta certa. Se não fomos nós, quem é que está passando essas mensagens? O gesto da arminha com a mão pegou geral, chefe. E esse garoto propaganda que eu escolhi, hein?